Fala pessoal, beleza? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de mais um exercício de Química. E esse exercício faz parte da nossa série Estuda Mais Responde, que é a série aqui do canal onde você faz uma pergunta e eu respondo ela em uma videoaula assim como essa. Se você também quiser enviar questões de Química para que eu possa gravá-las aqui, é só você ir nos comentários desse vídeo ou de qualquer outro vídeo do canal Estuda Mais, colocar a hashtag Química e uma questão de Química. Você pode também mandar o seu nome completo para que eu diga aqui quem foi que mandou a questão, belezinha? Então vamos começar aqui uma questão de Química que foi enviada pela Jennifer Araújo. Olha só, determine o volume. Então estamos procurando o volume em litros da solução aquosa de fluoreto de sódio, NaF, de concentração 0,2 mols por litro. Aí, olha só, que pode ser obtido a partir de 2,1 gramas de fluoreto de sódio. Então, o que a gente tem aqui? A gente sabe que estamos procurando um volume, não sei quanto ele é. Eu tenho uma concentração, que é a concentração em quantidade de matéria, molaridade, tá? 0,2 mol por litro. Cuidado para não confundir essa concentração com a concentração comum. Professor, como é que eu vou saber se é a concentração em quantidade de matéria ou se é a concentração comum? A concentração comum ela é medida em gramas por litro, tá? Como ela foi dada em mols por litro, você sabe que é a concentração molar, tá? E não concentração comum. Não vamos utilizar isso daqui. Que pode ser obtido a partir de 2,1 gramas de fluoreto de sódio. Então, eu tenho também uma massa que é igual a 2,1 gramas. Eu sei o que mais a partir dessa fórmula. Olha só, a massa molar, ela já foi nos dada aqui. Massa molar, que é a massa de 1 mol da molécula de fluoreto de sódio, é igual a 42 gramas por mol. Então, a gente sabe que a molaridade ela é igual a massa sobre massa molar vezes o volume. Como eu quero descobrir o volume, eu tenho que deixar ele isolado. Então, eu vou passar o volume que está sendo dividido pela massa lá para o outro lado da equação. E para ele ficar isolado, eu vou pegar a molaridade que está lá daquele lado e vou jogar ela no lugar do volume, para deixar o volume sozinho mesmo. Como é que vai ficar essa equação? Vai ficar assim, ó. O volume que estava lá embaixo vai lá para cima. A massa vai continuar onde está, a massa molar onde está e a molaridade vai vir aqui para baixo. Então, a gente pode substituir agora os valores nessa fórmula. Então, a gente vai ter que o volume é igual a massa de 2,1 gramas dividido pela massa molar, que o exercício já tinha dado para a gente, ó, 42 gramas por mol, 42 gramas por mol, vezes 0,2 mol por litro, que é a molaridade ou concentração em quantidade de matéria. 0,2 multiplicado, 0,2 multiplicado por 42 vai ser 8,4, né? É só você pegar a vírgula, jogar uma casa para cá, vira 2, e uma casa para cá vira 4,2. 4,2 vezes 2 é 8,4, né? Então, eu tenho que o volume é igual a 8,4, o quê? Gramas por mol, ó, eu tenho mol aqui embaixo, ele vai cortar com mol aqui em cima. Então, fica apenas o grama e o litro, né? Litro por grama ficaria. Não, grama por litro mesmo. Então, eu vou ter lá em cima 2,1 gramas. Na hora que a gente fizer a divisão, o grama, que é a unidade igual com o grama, que eles vão se cortar. E só vai sobrar o litro, que é a unidade de volume que a gente está procurando. 2,1 dividido por 8,4... Vamos fazer essa continha aqui no cantinho, ó, 2,1 dividido por 8,4. Para tirar a vírgula, eu vou multiplicar os dois lados por 10. Então, vai ficar 21 dividido por 84. Então, 21 vezes 10 vai dar 210. E o 84 vai dar... Eu vou ter que colocar um zero aqui embaixo para compensar, né? Que eu multipliquei o 21 por 10 e o 84 não. Agora, vamos lá. O 84 vezes quanto pode chegar perto de 210? Vezes 2 dá 8, 16 é o mais perto. Então, vai dar 84 vezes 2, 8, 4, 8, 4. Somar eles. 8, 16, 168, né? 168. Vou subtrair aqui. 10 menos 8 dá 2. Aqui fica 0. Aqui vem 10. Vai dar 4 e 0. Beleza. Vai dar 420. 84 vezes 5 dá 420. 84 vezes 5 vai dar 20, 5 vezes 8 dá 40, com mais 2, 420, isso mesmo. Então 420 aqui, vai dar 0 de resto, e a resposta é 825. Desculpa ter ficado um pouquinho nessa continha de divisão, que eu não tinha feito ela antes, então a gente matou ela agora. Olha só, 0,25 é a resposta, e são 0,25 litros, beleza? Porque é a unidade de medida que sobrou aqui da nossa divisão. Tá? Então respondemos aqui mais uma questãozinha de química. Aqui foi só um rascunho, a gente não precisa dessa parte aqui. Então terminamos mais uma questão de química. Eu espero que vocês tenham gostado da resolução deste exercício. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar um like nesse vídeo e de compartilhar nas suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal Estuda Mais. Se inscrevam aqui em nosso canal no YouTube, ativem o sininho de notificações e fiquem por dentro de todas as novidades do canal Estuda Mais. Forte abraço e até a nossa próxima videoaula.